Seja bem-vindo ao canal e olha só, tá o maior caos em A Fazenda 14 e o público está o quê? Adorando tudo isso, né, minha gente? Porque A Fazenda prometeu nada e está entregando tudo. Muitas tretas, xingamentos, divisão de grupos já está rolando, porque os integrantes não entraram pra brincadeira, tá? Entraram pra jogo mesmo. E tem muita gente já desesperado. Achou que foi pra uma colônia de férias, né? E viu que o babado é diferente e a coisa tá preta por lá. Tá em apenas 3 dias de reality. Já fez muito mais que o BBB 22 em 3 meses de reality. Vamos falar primeiro do paiol. Isso mesmo, a Bia Miranda, neta de Gretchen, né? Mesmo a Tami Miranda dizendo que não é sim a neta de Gretchen, foi a escolhida pelo público para a infelicidade de Ingrid, porque parece que surgiu aí uma nova rivalidade, né? Que inclusive elas já trocaram farpas ontem, no momento em que a Bia entrou no programa. É, minha gente, e não para por aí, tá? Porque a Ruivinha de Marte, gente, onde Ruivinha de Marte tá? Parece que foi pra Marte, né? Ela não apareceu no jogo ainda. E, inclusive, já está chorando ali, desesperada, né? Não se adaptou ali à pressão do jogo. E ali é pra quem aguenta mesmo pressão. Inclusive, até a Adriane Galisteu ontem deu um toque na Ruivinha de Marte e perguntou: Ruivinha de Marte, cadê você? Cadê você, Ruivinha de Marte? E a Débora continua querendo causar, já brigou com Deolane e ontem ela partiu pra cima do Thiago Ramos, dizendo que ele é um aproveitadorzinho, que só tá do lado da Deolane pra se aproveitar aí, porque acha que ela é famosa. É. E aí o Thiago ficou nervoso, mas o público aqui fora não tá achando dessa maneira, tá? Muita gente tá shippando sim o Thiago com a doutora Deolane. Muita gente tá sentindo aí um clima de romance, que inclusive, durante uma conversa dos dois ontem, a Deolane disse que tem medo de sair do reality e deixar ele. Será que vamos ter aí um romance, aí um novo casal em breve? Bom, o público aqui já está shippando, tem muita gente querendo que os dois aí fiquem juntos. E a treta da Fazenda tá solta e pra felicidade do público, né? O público tava sedento por um reality com muito babado. Que inclusive a Andressa Urach, né? Que já fez aí, causou muito, né, a Fazenda, comparou ela com a Deolane. Babado, né? Se inscreve no canal pra não perder nenhuma novidade aqui. Tá a Fazenda 14.